Os fãs acreditam ter encontrado a primeira imagem de GTA 6. Henry Cavill está comprometido em fazer 7 temporadas de The Witcher. O chefe do Xbox apoia a emulação legal de videogames e o papel de Tom Holland em um Uncharted quase o destruiu. Oi, eu sou a Marinelli e esse daqui é o nosso Daily Fix. Isso sim é uma boa notícia pra gente começar esse sextou aqui. Henry Cavill disse em uma entrevista que ele está absolutamente comprometido em fazer 7 temporadas de The Witcher. Em uma recente entrevista ao The Hollywood Reporter, Cavill sugeriu que estaria disposto a reprisar o seu papel como Geralt de Rivia por 7 temporadas se a série continuar, embora ele tivesse uma condição. Desde que possamos continuar contando grandes histórias que honrem o trabalho de Sapkowski. Condição mais que justa, né, galera? A segunda temporada da série tá chegando na Netflix no dia 17 de dezembro e já está confirmado que The Witcher retornará para uma terceira temporada como parte do crescente universo Witcher, que agora também inclui um segundo filme de anime, bem como uma nova série para crianças e adultos ambientada no mundo de The Witcher. O chefe do Xbox, Phil Spencer, quer ver um foco maior na preservação de jogos na indústria de videogames. Ele acabou comentando que seria interessante se a própria indústria usasse a emulação como solução para essa preservação. Interessante, né? Minha esperança é que, como uma indústria, possamos trabalhar com emulação legal, que permitisse que o hardware moderno rodasse em qualquer executável mais antigo, permitindo que alguém jogasse qualquer jogo, escreveu Spencer. O Xbox fez um grande esforço com retrocompatibilidade nos últimos anos. Ainda essa semana, o Xbox adicionou mais de 70 jogos ao seu programa de compatibilidade com versões anteriores em consoles Xbox modernos. Entre Nintendo, Sony e Microsoft, o Xbox é atualmente o único ecossistema a suportar múltiplas gerações de compatibilidade física retroativa. Spencer ainda afirma que o acesso consistente aos jogos deve ser o objetivo de toda a indústria. E você, concorda com ele? O pobre do Miranha, gente. Quer dizer, de Tom Holland, né? O astro deu uma entrevista à revista GQ e falou que o seu papel de Nathan Drake no filme Uncharted o levou ao limite físico e quase o destruiu. O intérprete de Nathan Drake em Uncharted falou sobre como o filme o destruiu fisicamente. Eu ia pra academia de manhã e pensava, meu Deus, eu devo ter rompido algo na minha perna. E o pessoal dizia, rompeu nada, você só está cansado e ficando velho. Relembra Holland. Entre as filmagens de Uncharted e Homem-Aranha Sem Volta para Casa, Holland teve um intervalo de apenas 3 dias. Não tinha me dado conta do quão sortudo eu sou pelo fato do Homem-Aranha usar máscara, porque quando ele se balança por aí e voa entre os prédios, é tudo computação gráfica. Em Uncharted, sou só eu, uma camiseta e uma calça cargo, comparou o ator. Ao encerrar as filmagens de Uncharted, Holland chegou a ter tendinite. Aquele filme me destruiu por completo, revelou. Uncharted Fora do Mapa estreia no Brasil em fevereiro de 2022. Agora pega essa fanfic! Uma única imagem na versão remasterizada de GTA San Andreas começou a gerar uma repercussão de que essa seria a primeira imagem de GTA 6. Se liga só. Postada no GTA Forums, a imagem foi encontrada entre as fotos na parede da pousada de Lil Probe com o tema OVNI de San Andreas. E isso deu início a uma nova teoria da conspiração. A imagem simplesmente mostra uma vista frontal de uma casa indefinida, embora com um OVNI pendurado em cima dela. A intriga vem do fato de que mesmo os fãs mais fervorosos de GTA parecem não conseguir localizar de onde veio aquele modelo de casa. A alta qualidade dos visuais da imagem significa que os fãs não pensam que vem do GTA Trilogy em si. Sem falar que a casa aparentemente não pode ser encontrada dentro de GTA V também. Rumores anteriores sugeriram que GTA 6 poderia retornar a um ambiente inspirado em Miami. E o usuário Igrobar do GTA Forums rastreou uma casa real em Boca Raton, que está localizada no norte de Miami, que apresenta semelhanças impressionantes com a captura da tela. Bom, por mais atraente que tudo isso seja, é claro que nada mais é do que especulação nesse momento.
a imagem poderia facilmente ser um conceito não utilizado, testes ambientais ou simplesmente uma imagem feita ou reaproveitada para o jogo. E você, o que, que você acha? Poderia ser uma dica do que vem por aí? Ou a galera tá pirando mesmo? E sextamos por aqui, mas não sem antes dar a boa do final de semana, né? E é claro que é o tão aguardado live action de Cowboy Bebop que chegou pra Netflix. O esperado live action inspirado no aclamado anime Cowboy Bebop chegou hoje no serviço de streaming e você não pode deixar de assistir. O IGN Brasil está preparando um review incrível da série e soltará nesse final de semana lá no nosso site. Vai seguir a nossa dica? Então comenta aqui. Quer deixar outra sugestão para boa do final de semana? Comenta aqui também. E agora sim, sextamos. Não esquece de deixar o seu like muito gostosinho, de deixar o seu comentário. Um bom final de semana para vocês e eu te vejo na segunda-feira. Até! O pobre do Miranha, gente. Quer dizer...